Salve, salve galera, bom dia. Cara, depois de pouco mais de uma semana pernoitando lá na Praça Matriz de Vargem Bonita, descendo todo dia, tomando banho de rio, lavando roupa no rio, cozinhando no rio, enfim. Cara, saímos de lá hoje, viemos aqui pro novo quintal, uma cachoeira ainda aqui pertencente à Vargem Bonita, mas cachoeira do Sileno. E velho, olha que esse quintal, que top que a gente escolheu hoje. Provavelmente vamos dormir, provavelmente não, com certeza dormiremos aqui de hoje para amanhã. A ideia era somente de hoje para amanhã, mas agora já não sei. Mas vidinha estacionada ali, mais um lugar seguro, sossegado. Já descemos lá para tomar um banho, porque hoje tá quente pra caramba, tava muito suado mesmo. Ou seja, já conheci o lugar é lindo, maravilhoso. Mas vamos lá que eu vou mostrar um pouco do que é mais esse quintalzinho aqui, mais esse paraíso, esse quintal abençoado que a gente escolheu aqui. Se liga só, primeira coisa aqui no quintalzinho, bem antes de, logo perto da Kombi aqui, bem antes de chegar na cachoeira, a gente já encontra uma bica. Cara, mais uma bica, mais uma água sagrada, abençoada, vindo da montanha, gelada, natural, pra gente poder beber, pra gente poder se conectar. Bom demais, velho. Água natural, brotando da terra, diretamente da Serra da Canastra.
tanto de você. Para papapá, gostava tanto de você. Não sei por que você se foi, tanta saudade eu senti, e me fez a dor vivendo aquele adeus.